Alô? Olá. O senhor teria alguns minutos para falar? Mas é sobre o quê? Senhor, eu não posso passar nenhuma informação enquanto o senhor não me confirmar os dados. Mas é de alguma empresa? De onde é isso? Senhor, eu realmente preciso que o senhor confirme os dados do senhor antes que eu possa passar alguma informação, por motivos de segurança. Qual o nome do senhor? É Arnaldo Pereira Júnior. Confirmado, senhor. Qual sua data de nascimento? 23/11/80. Eu realmente não... Tá vendo, pessoal? Essas empresas de telemarketing que acabam ligando para você o dia todo, enchendo o saco. E vamos bloquear e eles não vão mais te ligar definitivamente. Então, vem comigo! Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Leandro Viegas e no vídeo de hoje vamos acabar de uma vez com esse abuso, certo? Essa perturbação dessas empresas de telemarketing que ficam muitas vezes ligando para você, enchendo o saco. Muitas vezes você está ocupado fazendo alguma coisa, quando chega até o telefone é elas, empresas de telemarketing, querendo ligar. Essas operadoras de telefonias ficam muitas vezes te perturbando. Então no vídeo de hoje vamos acabar com isso, tá bem pessoal? Mas antes disso, aproveita e se inscreve aqui no nosso canal Leotech. Vai no botão inscrever, ó, aperta nele. E também no sino para receber sempre as notificações, pessoal. E também compartilhe o vídeo com os amigos. Aqui, ó, segue a gente aqui nas nossas redes sociais, no Instagram, no Twitter e também no Facebook. E comenta, deixa aqui embaixo o seu feedback. Tá bem, pessoal? Então vamos lá. Aqui, na tela do computador. Pronto, pessoal, o site é esse aqui, certo? Ele se chama Não Me Perturbe. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês acessarem o site, certo? Não Me Perturbe. Então, o site aqui, vocês vão ir aqui, ó, onde tem o nome Quero Me Cadastrar, tá bem? Chegou aqui, pessoal, no Quero Me Cadastrar, vai abrir essa página. E vocês vão colocar o nome de vocês, vão preencher todo o cadastro, certo? Nome, e-mail, sobrenome, CPF, vai criar uma senha. E depois vai repetir a senha e aí você vai confirmar, certo? Aqui, ó, vou criar uma senha. E aí eu vou criar uma senha, depois vocês vão ir aqui para dizer que vocês não é um robô. E aí vocês vão clicar aqui em enviar. Pronto, clicou em enviar, aguarda um tempinho, certo? Que ele vai mandar lá para o seu e-mail. Agora vocês vão lá no e-mail de vocês aqui, ó, no Gmail, certo? Que é no meu caso. Se for outro e-mail, vocês vão no outro e-mail de vocês. E aqui, ó, eu já estou entrando aqui no meu Gmail e ele já chegou aqui, ó, Não Me Perturbe, me mandou. E aqui eu desço um pouquinho e é só validar o e-mail, pessoal. Validou o e-mail, pronto. Só prosseguir, ó. Cadastro válido, pessoal. Pronto. Prosseguir. E aí, vocês é só clicarem aqui de novo, certo? Já no site e enviar. Aguarda um tempinho e pronto. Já entramos aqui na tela, pessoal. O prazo para efetivação do bloqueio é de 30 dias da data da solicitação, certo? E aqui, pessoal, vocês vão ir aqui, ó, onde tem um nome novo bloqueio. Dá um duplo clique em novo bloqueio e aí vai abrir essa página aqui, pessoal. Aqui nessa página é onde vocês vão solicitar o bloqueio de determinadas empresas. Daí temos bancos, temos empresas de telefonia, Sky, Net, Oi, entre outros. Eu vou colocar em todas, mas fica ao critério de vocês. Após vocês colocarem, vocês vão colocar o DDD, certo? O estado de vocês e o telefone. E no começo, o nome completo. E aí vão colocar o telefone que vocês querem, beleza? E aqui vão ir de novo aqui, para vocês confirmarem que vocês não é um robô. E aí é apertar em clicar, certo? Dá um duplo clique e aguarda. Pronto. Aí ele vai pedir para vocês colocar um código que foi enviado para o telefone que vocês colocaram. No meu caso aqui, ó. Vou olhar agora aqui, ó. Chegou o código. No meu caso aqui, ó. Já olho aqui no meu celular. E aqui abro, certo? Para ver as notificações. E aqui está o meu código, ó. 779190.
cada pessoa vai ter um código diferente, né, que vai ser enviado. E aí apertar em enviar. Pronto. Aí ele já mostra um comprovante que foi tudo certo, com sucesso. E aí está tudo direito e tudo perfeitamente feito. Aí vocês ficam ao critério se quiserem imprimir ou vocês tiram um print e guardem. Mas agora é só aguardar os 30 dias e seja feliz. Pronto, pessoal. Foi assim que a gente fizemos o procedimento. Como eu disse a vocês, após 30 dias, o site Não Me Perturbe acaba bloqueando essas empresas de acordo com o que vocês colocaram. Eu coloquei para bloquear todos, certo? Definitivamente, e eles não vão mais me perturbar, pessoal. Após 30 dias, eles fazem esse check-up, essa análise, e acabam fazendo o bloqueio de acordo com o que vocês colocaram no site. Tá bem, pessoal? Eu agradeço a todos que estiveram com a gente até o final. Muito obrigado, certo? Se inscrevam no canal, deixe o like para fortalecer o canal e também deixe o seu comentário aqui sobre o site que você achou. Muito obrigado a todos e até a próxima!